Aceita Pix aí, bom? Aceita Pix? Deixa eu tirar aqui primeiro. Tá piscando, tá gravando, galera. Vamos lá, né? Posto astral pra cima, gravado. Pode botar 30. Posto astral, printinha de leve. Confirmando aqui rapidinho. Foi bom. Aí, ó, aprovado. Tá piscando, tá gravando, ó. Tá no YouTube daqui a pouco, canal Max da Hornet, hein? Posto astral, galera. Gasolina mais barata, mais em conta aqui do Rio de Janeiro, não é bom? Da Fit. Da Fit? Da UFC, cara. UFC, olha aí, ó. Brabo. Agora partiu, tamo junto. Tá seguindo já o canal lá, não tá? Max da Hornet? Então, isso aí. Agora partiu.
Isso aí, galerinha. Acabamos de chegar na igreja. Para você que gostou do vídeo, inscreva-se, curta, deixa o like, aquele comentário, tá bom? Um abraço. Valeu.